Salve New Soldiers, todos bem? Satisfação mais uma vez estar aqui com vocês e hoje o vídeo é curto, prático, certeiro, para mudar seu jeito de tocar. A gente veio aqui, ó, uma situação muito simples, tá? Um acorde de Dó sétima maior e um acorde Dó sustenido Ré bemol 7 mais. Poxa, Lucas, que coisa simples. Pô, você que já é um New Soldier já saca, né? Que aqui foi uma progressão meio tom acima, um acorde um tom abaixo e um acorde meio tom acima. Que basicamente é isso aqui, né? Ó. Dó 7 mais. Dó sustenido 7 mais e Dó 7 mais, e a gente ficou nisso, ok? Depois eu apenas fui, toquei ele com as duas mãos, subi, desci. Dentro do New Soul, né, eu denominei essa técnica de Approximation Major Descendente. Por que Major? Aproximação maior descendente, né? Ou ascendente. No caso, essa aqui a gente tá fazendo Dó sustenido para Dó. Ok? Então, tem também outras técnicas que eu uso também, que eu leciono para os meus alunos. Poxa, mas isso é muito fácil, isso é muito simples de fazer. Então, só que é muito simples, só que ainda assim eu consigo ouvir pessoas que tocam isso sem muita propriedade, né? Então, quando a gente se fala de New Soul, existe a questão de você tocar isso aqui com mais propriedade, né? Então, vamos de aproximação major descendente, trabalhando os recursos do New Soul. O flow, a pojatura, ó. E é claro que a gente usa muito isso dentro do próprio 251. 2 como sub 5, né? O que a gente pode fazer aqui? Trabalhar bastante quando você estiver na progressão de Ré menor, Dó, Sol, ó. Mais uma vez, Ré menor. Mais uma vez. Eu uso muito isso e você pode ouvir isso nos vídeos dos caras do New Soul aí. Essa aproximação major descendente ou ascendente é muito usado, muito usado. Então, é um exercício simples que vai fazer com que o seu jogo fique muito diferente. O fato de poder dominar ele tocando só com o baixo na mão esquerda e o acorde, o miolo na mão direita. Sempre falando que a gente trabalha Soldier A, Soldier B. Soldier A a partir da terça, Soldier B a partir da sétima. Então, no caso aqui, a gente está fazendo os acordes a partir da sétima, Soldier B. Ó. E sempre colocando flow. O flow tá rolando, ó, o tempo todo. Ah, Lucas, mas é muito simples. Então, procura fazer isso um pouco mais rápido, que você vai perceber que pode ter alguma falha ainda. E a gente não quer tocar rápido sem ter precisão. A gente precisa treinar para a hora que precisar correr, né, um andamento um pouco mais rápido, os acordes tenham fluência. O mais importante de qualquer estilo é a fluência. Lembre-se sempre disso, é a fluência. Então, ó. E aí você pode trabalhar também algumas frases. Ok? Vamos fazer mais uma vez aqui. A gente vai sentir como vai soar isso aqui. Vem tocando comigo. Dó sustenido, Dó sustenido, Dó. Esquerda somente. Mão direita. Oi. As duas mãos. P.
Percebeu aí também que eu acabo fazendo frases de alicerce ali, costurando um pouquinho? Então, esse exercício também me perdoa que eu errei um acorde aqui, mas acontece. Todo new solder erra pelo menos um acorde, tá ok? O mais importante aqui é que você domine isso em qualquer acorde, seja maior ou menor. Então, assim, é um vídeo simples, um recurso simples, mas perceba que, normalmente, as coisas simples são as coisas que mais resolvem na hora do nosso play. Então, fica aí pra você essa dica. Treine isso aqui. Pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima, pra baixo, pra cima. O tempo todo. Você não precisa fazer isso aqui só em dó. Faça em todas as tonalidades. Eu te aconselho a fazer isso em todas as tonalidades, tá? Então é um vídeo rápido, simples, focado com uma diquinha bem simples. A dica de New Soul de hoje é essa, valeu? Tamo junto e bora New Soul. Até a próxima, é nóis!